Fala galera, aqui é Japa Noob com mais um episódio de Don't Starve. Vamos voltar aqui. Eu não vou entrar agora no na caverna que eu tenho que pegar. Eu quero fazer aquele chapéu de mineiro. Então eu tenho que pegar a palha, né? Eu tenho que pegar mais grama. Então vamos ver se a gente acha mais grama por aqui. Grama, grama. Tá, pra cá também tem grama. Vamos dar uma olhada aqui pra baixo, que também deve ter grama. A gente vai precisar de bastante grama para fazer o chapéu de palha, para depois fazer a bug net e tudo mais. Bug net acho que dá pra gente fazer, que a gente já pegou um pouco aqui. Ah, aqui. Vamos pegar aqui. Ó, pra cá já é cemitério. Calma aí, vamos pegar aqui em cima antes. Pegar bastante grama para fazer o chapéu e depois talvez. Não, mochila não vou fazer, mochila já quase não uso mais. Aí aqui tem bastante grama. Vou pegar grama aqui. Tem que pegar um pouco de madeira também, que estamos com pouca madeira. Aqui mais grama. Aqui tem. Olha só aqui! Aqui tem outra caverna. Aquela pedra amassada aqui, ó. Que bacana. Dá pra gente vir aqui e falar. Oh, calma, aqui também tem, ó. Caraca, tem dois aqui. São três no total. Um, aqui, ó. Um, dois. E tem aquela que a gente entrou. Se bobear, a gente até acha mais pra cá. Mas vamos primeiro pegar aqui as gramas que eu deixei passar aqui. Aqui tem um cadáver. Caramba, não tinha grama aqui? Eu acho que. Ah, tá aqui. Eu acho que tinha grama lá embaixo também. Vamos pegar um pouco das gramas que estão ali embaixo. Cadê? Ah, tá aqui. Grama. Vou pegar um pouco de twig também. Flint. Flint nunca é demais. Vamos pegar aqui. Ah, aqui tem mais grama. Caramba, tem duas. Ah, em vez de eu entrar lá naquela que a gente já tava, eu vou entrar nessa outra aqui, porque aquela lá tá muito cheia de aranha. Vai dar muito trabalho pra gente se livrar delas ou fazer alguma coisa. Vou pegar aqui. Caramba, eu já vim desse lado? Ah, eu já tinha vindo, por isso que tá sem a Berry aqui. Tá, vamos entrar aqui então. Vamos fazer então aqui a máquina de ciência. Porque esse não. Ah, esse dá pra fazer já. A gente precisa de duas madeiras. Eu tenho que pegar madeira também. E vamos fazer aqui. Caramba, a gente vai precisar fazer máquina de ciência antes mesmo. Tô sem o machado. Vamos quebrar aqui. Só pra fazer a máquina de ciência. Já dá pra fazer aqui? Já. Vamos deixar feito aqui. Vamos fazer também a máquina de alquimia. Fazer aqui o chapéu. Ah, a gente precisa de. Caramba, nosso ouro tá acabando. A gente precisa de bug net. Vamos fazer a bug net aqui. Cadê ele? Bug net. Agora vamos procurar aqui onde que tá os. Onde é que tá aquelas. Como é que chama? Caramba, esqueci agora. Vagalume. Onde é que tem vagalume aqui? Aqui, vagalume. Beleza, agora a gente consegue fazer já o nosso chapéu de mineiro e a gente já desce lá. É esse? Não, era no outro. Vamos no outro primeiro, depois a gente vai nesse. Tá aqui. Vamos fazer aqui. Aqui. Cadê? O que foi? Ah, é pra cá, tá. Faz aí. Não vai pousar agora. Vamos deixar isso daqui aqui, que a gente não vai usar. Deixa isso daqui também, que não vai usar agora.
Esse também não vai usar. A gente precisa pegar um pouco de madeira. Vou pegar um pouco de madeira aqui antes de entrar. Vai. Madeira. A gente precisava pegar o que mais? Acho que de momento só isso daí mesmo. Vou pegar só mais aquela outra lá de cima que solta três. Acho que vai ser o suficiente por enquanto. A gente tinha que... Ah não, a gente não precisa de lança agora que a gente tem a Dark Sword no momento, né? Então vamos... Vamos fazer aqui a picareta. Beleza, e vamos lá pra dentro. Vamos lá. Beleza, vamos ver aqui pra onde que a gente pode ir. Vamos colocar aqui o capacete. Vou pegar aqui Twig. Tá, como é que tá aqui? Vamos dar uma olhada aqui pra cima. Aqui tem as pedras. Caramba, morcego. A gente pode comer esse daqui. Pelo menos sobe um pouquinho aqui da... Da nossa fome. Vamos pegar aqui. Não, não. Pega aqui. Aí. Aqui tem o... Os vagalumes também. A gente pode até fazer aquelas... Lanterna. Vamos fazer o seguinte. Eu vou fazer umas máquinas aqui de ciência. Vamos deixar quebrado aqui. E aqui tem ouro, pelo menos. Pega aqui. Ó, pelo menos aqui parece bem melhor, né? Porque aqui não tem um monte de aranha perto. Mas tem uns morcegos, né? Vamos deixar quebrado aqui, pegar um pouco de ouro. Pedra a gente não iria precisar tanto assim, mas deixar feito uma máquina de ciência aqui embaixo vai ser uma boa. Beleza. Aqui não precisa usar o chapéu. Vamos deixar feito... Não, melhor usar, que aqui tá muito escuro. Deixar feito uma máquina de ciência. Vamos deixar feito uma máquina de ciência pra cá. Se bem que tem lá em cima, mas eu não quero ficar subindo toda hora lá. Vou deixar feito aqui. E tira um pouco isso daqui para poupar um pouco. Lanterna, o que que a gente precisa para lanterna? Precisa de dois daquelas florzinhas ali. Vamos buscar, viu? Aí dá pra gente fazer já aquela lanterna. Vamos pegar mais aqui da ponta. Provavelmente ele cresce de novo porque fica aqui, ó, o pedacinho dela. Vamos pegar aqui também os cogumelos pra gente comer. Só não lembro se esse cogumelo era melhor cru ou se era melhor cozido. Ah, beleza, vamos lá. Vamos fazer a nossa lanterna. Fazer a lanterna aqui. Cadê? A lanterna precisa da máquina de alquimia, cara. A gente precisava de mais 3 ouro. Vamos voltar lá pra cima só pra fazer a lanterna? Vai. Aí. Agora vamos lá. Vamos aproveitar e pegar... Fazer a lanterna aqui primeiro, rapidinho. Beleza. Vamos pegar essa bug net que a gente vai usar depois. Vamos voltar lá. Não precisava nem ter feito aquela máquina de ciência ali embaixo. Ah, beleza aí. Ali já tem... Cadê? Aqui. Caramba, eu tô do outro lado aqui? Ah não, tá certo, é aqui. Vamos lá. Caramba, que barulho é esse? Alguma coisa fazendo um barulhão aqui agora há pouco. Ai caramba, tem aranha. Não, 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 sai de perto. Sai, sai, sai.
Pera aí. Tá, vamos seguir aqui mesmo. Caramba, lá tem aranha lá atrás. Ah, aqui é bacana. Aqui tem aqueles bichos. Aquelas coisas, parece um caramujo. Vamos tirar aqui um pouco. Ah, tá escuro aqui se tirar. Vamos fazer o seguinte, cadê a lanterna? Tem a lanterna aqui, ó. Vamos deixar a lanterna aqui. E vamos bater um pouco nisso daqui. Cadê? Vem cá. Vem, vem. Aí. Aí. Vai. Isso daqui dá pra você bater três vezes nele. Aí ele vai sair. Você chega perto, forte, bate mais três. Aí, beleza. Olha só. Capacete dele. Tá, deixa aqui por enquanto. Esses negócios aqui é bom. Isso daqui dá pra você. Cadê? Não, caramba, não era. O que que foi? Ah, eu tenho que comer. Larga isso daí, come, come, cadê? Vai comendo. Come tudo isso daí. Caramba, nem vi que o meu estômago tava ficando vazio. Beleza, isso daqui é bom, ó, porque esse daqui dá pra você recarregar, ó. Cadê? Calma aí. Quantos por cento? Tá 85%. A gente recarrega ele aqui, ó, 95%. Ele recarrega 10. Em vez de você ficar. Eu não sei quanto que você recarrega com isso daqui, né? Eu não sei quanto que você recarrega usando essa luzinha aqui. Vamos dar uma olhada quando que a gente usa. Vou pegar essa daqui, por exemplo. Pera aí, pega aí. Nossa, dá pra comer isso daqui. Tá, depois a gente tenta comer uma. Quero ver quanto que ele sobe aqui, ó. Vamos esperar chegar a 85 para ver se ele sobe mais de 10. 87. 86. Aí, 85. Ah, esse recarrega bem mais. Não sei quanto, mas recarrega bem mais. Só que é mais fácil você pegar essas slime aqui. Que pelo menos esse daqui demora ainda, acho que, para crescer. Ah, eu tenho um morcego vindo pra cá. Nós vamos usar aqui o capacete por enquanto. Guarda isso daqui. Seria bom a gente fazer um pouco de umas mochilas, né? A gente. Come aí. Tá baixando bastante. Olha o que eu tô fazendo com isso daqui. Planta isso daqui. Se a gente tirar isso daqui. Ah, se a gente tirar, sobe bem mais rápido. Beleza, então a gente consegue viver aqui de boa. Qualquer coisa a gente mata aqueles. A gente já tá ficando doidão, mas aqui sobe, não tem problema. Os bichos aqui já aparecendo. Vamos ver se a gente encontra. Aqui. Ah, aquele lá fica marcado aqui, ó. Aquele caramujo ali. Qualquer coisa a gente mata um pouco daqueles morcegos. Mas enquanto isso, vamos dar uma explorada aqui. Vamos tentar ver tudo. Só não vou ir muito naquela parte da aranha, que a aranha é um saco. Essas aranhas aqui. Vamos dar uma olhada pra cá. Caramba, tem tentáculo aqui. Tá, aqui deve ter morcego porque tem cocô aqui. Ah, acho que o cocô dá pra você colocar também. Cadê? É, dá. Não. Não, não dá pra pôr. Deixa aqui por enquanto. Vamos dar uma olhada aqui. O que que tem aqui? Ah, aqui tem outro casulo. Vamos dar uma olhada aqui pro canto. Caramba, aqui não tem nada. Vira aqui a câmera, não. Caramba, não tem nada aqui. Essas visões aqui dessa câmera tá muito ruim. É, aqui não tem nada mesmo. Eu devia ter visto o mapa antes. Tá, vamos ver pra cá. Olha, tem um ouro aqui caído no chão. Ah, vamos quebrar esses. Esses daqui pegar mais ouro, a gente faz uma outra máquina de alquimia. Essas músicas que toca aqui embaixo é estranho as horas que ele toca.
Ai, caramba, um monte de morcego. Tá, a gente pode matar eles. Tá, a gente não tem muito morcego vindo. Caramba, eles vão seguir para sempre aqui? Não, então vamos brigar então. Pera aí. Equipar aqui, vamos lá. Bate. Cadê? Vem cá. Vem cá. Cadê? Beleza. Pelo menos agora a gente já tem comida aqui. Caramba, isso dá pra comer? Vamos comer pra ver. Calma aí, come aqui. Bom, esse cresce bastante no. E vamos comer esse daqui também. Ah, beleza, comeu. Ainda tá 80 e pouco. Não tá ruim não, dá pra gente sobreviver aqui. E o Maxwell ele consegue subir bastante a sanidade, né? Então não fica ruim não. Ah, o único problema aqui é a câmera, que a gente tem que ficar virando pra lá e pra cá. Aqui parece que é onde tem os morcegos, né? Bom, vamos dar uma voltada pra cá. A gente vai. Acho que é bom estabelecer um lugar por aqui. Se bem que a gente estabeleceu um aqui. Vamos voltar pra cá então. Cadê? Essa parte da câmera podia ficar melhor. Espero que eles melhorem isso daí mais pra frente. Nosso capacete também tá acabando. Vamos ver se a gente encontra já. Ah, aqui. Vamos pegar aqui pra fazer um outro. Beleza. E vamos voltar lá pro. Ah, aqui tem mais um. Mais um cogumelo. Cadê? Vamos matar esse carinha aqui. Não caiu nenhuma carne. Mas tudo bem, vamos lá. Vamos voltar aqui. Onde que tá? Só ir reto. Não sei quanto tempo demora isso daqui para crescer. Não sei nem se cresce. Enquanto a gente tá aqui dentro, eu não sei se cresce, porque acho que o tempo não passa. Vamos voltar aqui. Caramba, tem aranha mesmo aqui, hein? Aqui não tá um bom lugar para ficar porque aqui tem aranha. Caramba, pagou. Dropa isso daí. Aí. Vamos fazer um outro então. Pega o chapéu aqui. Deixa isso daqui no chão. E vamos fazer um outro chapéu de mineiro aqui. Beleza, vamos ficar assim por enquanto. Vamos fazer uma máquina aqui. Não, acho que eu vou matar. Não, não vou matar aquela aranha, senão vai vir um monte. Vamos ficar por aqui então por hoje. A gente vai tentar então fazer. Em vez de fazer aqui, vamos tentar fazer mais aqui pro fundo. Ó, aqui parecia um bom lugar. Porque aqui a gente pode pegar o combustível sempre para ficar fazendo. Ficar recarregando a lanterna. Seria um bom lugar. Provavelmente eu vou fazer aqui uma base. Uma pré-base, né? Então é isso daí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Ele é assustado. Espero que vocês tenham gostado. Vamos dar uma subida aqui. Vamos dar uma olhada aqui em cima. Ó, começou a estremecer. Vai começar a cair aquelas pedras, né? É só ficar de olho aqui no chão. Olha lá, onde vem a sombra, onde vai cair as pedras. Então é só você se esquivar. Isso daqui não chega a ser difícil, não. Mas vamos lá pra cima. Eu não sei, acho que aqui enquanto a gente tá aqui embaixo, o cogumelo, aquelas plantas, eles não dão respawn. A gente tem que passar um tempo aqui, que aí passa um tempo lá embaixo, porque lá embaixo não passa a hora, né? Enquanto isso, a gente vai pegando madeira, essas coisas. Espero que vocês tenham gostado. Então, esse daí foi o episódio de hoje. Eu vou pegar aqui um pouco de recurso para ver se a gente volta lá. Seria bom se a gente achasse aqui um pouco de bífalo, essas coisas, né? Pra ter carne, né? Porque lá ficar só matando os. Ficar matando um monte de morcego também não tá saindo muita carne. Mas isso daí a gente vê aí no próximo episódio. Caramba, quebrou já. Ah, quebrou, caramba. Faz outro aqui. É isso aí, espero que vocês tenham gostado. Boa diversão para vocês.
e falou!